Eu vou chamar os dois primeiros aqui, tem que vir mostrar o Instagram, tá? Heróis dos Lacres. No Instagram, vamos seguir. Tá. Heróis. Cadê a urna? Ó, oh, nós temos a urna, nós tiramos. Tirou, né, por causa do movimentação. Depois a gente coloca de novo. Vamos lá, pessoal. Ó, oh, não tirou a culpa não, hein? Ó, tem uma urna lá do lado da tenda da Casa Prêmio. E tem uma urna do lado do churrasquinho ali, ó. No meio. Beleza? Tá seguindo ali, tem mais prêmio aqui. Heróis dos Lacres. Segue aí, gente. Segue aí. Vai, ó, segue aí. Não caiu aqui ainda, não. Giovanni. Aí ainda? Vamos cantar mais uma? Não, vamos cantar mais uma? Vamos cantar mais uma. Vamos lá. Beleza, daqui a pouco. Você vê o Diego aí, você fala pra ele. Um, dois, três. Daqui a pouco, o som prazer. E o tributo é o Pé de Meia. Eu sou o meu Deus, eu sou o meu Deus.
Miserável Boêmia! É isso aí, pessoal, 61ª Festa do Trabalhador, aqui em Ermelino Matarazzo. Cadê o JC? Vem cá, JC. Vem dar uma palavrinha aqui. Cadê o microfone? Dá um microfone. Presidente. Dá um... Falando em presidente, eu quero mandar um abraço pro Flavinho do Overdose que tá aí. Abraço, Flavinho. Posso dar um recado? Tamo junto, claro. Quem quiser acompanhar a gente lá no Instagram, arroba @BM da Leste. Falou, geral? Só ir lá e vocês vão ver tudo de nós, tudo que nós faz. A bagunça que a gente faz, a resenha que a gente faz e acabou. Churrasco com o Adriano participa também. Não é, Adriano? Obrigado pela presença. É isso aí. O que é bom e importante é participar, viado. Chega aqui. Eles estão perguntando, mano, o que vocês iam tocar. Daqui a pouquinho a gente vai distribuir o brinde pra quem seguiu a gente lá, hein, no Instagram. Vai lá. Então boa tarde pra quem é de boa tarde. E boa noite pra quem é de boa noite. E boa noite pra quem é de madrugada. Gente, é com muito carinho que a gente traz aqui pra vocês uma comunidade que é filha da terra, assim, da Zona Leste. O projeto tinha a ideia de fazer um samba que fosse aqui realmente genuíno da Zona Leste. É o que o menino e foi dado o nome de Alma Boêmia da Leste. Não, porque eu trouxe o celular. Nós estamos muito contentes de estar por aqui hoje. E temos que apresentar a cozinha, né? Porque ninguém faz nada sozinho. Então, vamos pela ordem. Léo Rebolo. É o Cuco. É voz aqui, geral. Jorginho Pandeiro e Cachaça. Sermão, Pandeiro, Diego Pandeiro. Diego, fica filmando pra mim que eu vou ativar a live pelo YouTube. É isso aí. Bate palma pro Jota Zero, geral! Bate palma, gente! Nossa menina. Esse... sincero amigo que nos fala aqui, eu não sou da Zona Leste, mas graças a Deus, fui muito bem acolhido aqui na Zona Leste, e o que a gente puder fazer para vocês, vamos fazer sim, tá? Estamos com um projeto, uma rádio, o Web Rádio Mistura. Tem um programa de samba raiz lá, quem está divulgando o samba aqui da Leste. Obrigado, gente! Boa festa para vocês, e muito grato de coração! Bora. Vou fazer a saideira aí. Pra todos nós que temos uma idade já. Pra quem tem uma idade vai chegar. Mas já vou dar pra todo mundo aí. Falou, gente.
dia. Chefe de gabinete e o subprefeito Joel Bonfim, da subprefeitura de Ermelino Matarazzo em Ponte Rasa. Eu gostaria que vocês recebessem essas autoridades aqui com uma salva de palmas, por gentileza, por favor, muito bacana. Eu quero agradecer também ao vereador Gilberto Nascimento, que tem olhado com um carinho muito grande para cá. Bom, quem mora no Quera Lux aí, levanta a mão, tem uma galera que mora, você que conhece o Quera Lux. Ah, já tá gritando ali no fundo, quem tá ali, deixa eu ver. Bacana, quer dizer que a gente tá dando atenção também lá. É o lavinho do muito bom, muito bom. Galerinha, quero aqui falar, dar a palavra para o subprefeito. É, nós estamos realizando esse evento aqui, a 61ª festa do trabalhador em Ermelino Matarazzo. Foi tudo muito em cima, porque não estava liberado ainda, mas o subprefeito segurou no peito e falou assim: vamos fazer. Seja o que Deus quiser. Olha aqui, ó, a microfonia. E tá fluindo. Família, muito obrigado por você ter saído da tua casa para vir aqui para festejar essa festa incrível. Você que está disponível para o mercado de trabalho, se Deus quiser, você vai se instalar muito em breve para conseguir ser o provedor lá da sua casa, eu tenho certeza disso. Subprefeito Joel Bonfim, chefe de gabinete Arnaldo, é com muita alegria e satisfação que a gente recebe vocês aqui. E obrigado pelo apoio que tem lá para Ermelino Matarazzo e Ponte Rasa. Por gentileza, com a palavra aí, subprefeito.
Boa tarde a todos. Quero aqui trazer um abraço do nosso prefeito Ricardo Nunes, ele que tem nos proporcionado essa tarde, essa estrutura aqui da Secretaria de Cultura, juntamente com o vereador Gilberto Nascimento, do qual eu faço parte do grupo político dele, está aqui o Arnaldo, meu chefe, gabinete. Quero agradecer aqui esse grupo maravilhoso que está saindo aqui nesse momento, mandaram bem. Mandou bem, hein? Valeu, valeu, um abraço. E aí, pessoal, quero dizer para vocês, hoje é o Dia do Trabalhador, dia 1º de maio, é a 71ª festa que a gente desenrola aqui nessa região. Essa festa é uma festa tradicional, a praça de vocês. Eu estou aqui apenas de passagem, vim aqui um ano apenas que eu estou aqui à frente da subprefeitura. E eu quero dizer para vocês que realmente esses 2 anos se passaram, esses anos de pandemia, com certeza danada, não sabia se podia ter carnaval ou não, se podia ser liberado ou não, se tirar máscara ou não. Enfim, resumindo, ficou muito apertado para a gente programar a festa, mas programamos. Está aí a festa de vocês, está aqui um recomeço. É claro que a gente quer que nos próximos anos a festa volte o que era antes. Sabemos que um passado triste, né? 2 anos, perdemos alguns amigos, alguns familiares, mas faz parte, isso é coisa que acontece na humanidade. Portanto, nós temos que agradecer a Deus por estar aqui numa tarde como essa, com saúde e tocando a vida. Portanto, eu quero dizer a todos vocês, eu estou aqui à frente da subprefeitura, o Ailton mencionou lá na região do Queraluz. É um bairro que está ali entre a linha de trem e o Parque Ecológico. É um bairro que todos aqui conhecem. Estamos fazendo ali uma sede, uma belíssima sede de uma UBS ali naquela região. Temos feito esforços tremendos aqui para a gente cada vez mais melhorar o bairro. Enfim, o certo é que tem muito trabalho a fazer. Teve aqui pela manhã o padre Zé Maria celebrando uma missa campal, um negócio muito bonito aqui junto com seus fiéis. Quero crer que alguns estiveram aqui também pela manhã. E eu quero dizer a cada um, estou aqui para servir vocês. Eu sou o servidor número 1 aqui para servir bem vocês aqui na região do Emelino, Matarazzo e Ponte Rada. Portanto, meus queridos, tem mais coisa pela frente, tá vindo aí às 18 horas, hein, Samir? Às 18 horas está aí o samba, seu prazer para que vocês possam curtir aí um bom samba nessa tarde. Portanto, Arnaldo, quer falar alguma coisa? Que eu quero dizer o seguinte, preste atenção, repito, é um recomeço. Ah, mas lá no passado a festa era assim assado. Eu sei disso. É um recomeço. A gente vai avançar para que a gente possa ter de novo uma belíssima festa pela frente. O recomeço é um recomeço. Você tem que dar o primeiro passo. O primeiro passo nós estamos dando. E a gente vai em frente e vamos chegar de novo numa grande festa. É o que o menino Matarazzo precisa e necessita. Um abraço a todos. Boa tarde a todos. Bem rapidamente, como o Subi falou, é um recomeço, uma retomada. Hoje, Dia do Trabalhador, a festa é de vocês. Aproveitem o domingo. Um grande abraço, que Deus continue abençoando a todos vocês. Um abraço, Emelino, um abraço, Ponte Rasa. Um abraço, Zona Leste! Maravilha, maravilha. Muitíssimo obrigado. O nosso agradecimento aqui à Secretaria de Cultura e Turismo, que nos atendeu super bem. Nosso agradecimento ao vereador Gilberto Nascimento, que intercedeu por nós. Ao prefeito Ricardo Nunes, que também nos atendeu e fortaleceu lá o pedido do subprefeito Joel Bonfim. Então, graças a Deus, a gente tem um bom relacionamento lá e está dando tudo certo para o Emelino Matarazzo. Galera, é o seguinte, deu certo aí? Certíssimo, hein? Vou divulgar aqui os dois nomes, os dois primeiros que curtiram lá, que seguiram o Instagram Heróis dos Lápis, tá bom? Vamos lá, vamos ver se tá aí. Se não tiver, eu passo pro próximo, beleza? Alex R. do Nascimento, tá aí? Foi o primeiro a seguir lá no Instagram. Tá aí ou não? Alex R. do Nascimento. Não tá aí? Posso pular pro próximo? Pode. Vamos contar de 10 a 1 pra ser justo, né? Vamos lá, vocês me ajudam a contar? Chega um, ele não chegou. Passa pra outro, vamos lá. 10! 8! 6!
4, 2, 1. Vamos pro próximo. A próxima é a Lisandra Gold Power. Nossa, toda chique, hein? Tá aí ou não? Não tá aí? 10, 8, 6, 4, 2. Daniel Santos. Cadê o Daniel? Depois manda seus contatos. 10, 9, 7, 5, 3. Vamos ter que parar. 1. Ó, agora vai cair, ó. Ana Mustafa. Ah lá! Tá aí, vem pra cá, Ana. Vem pra cá. A outra vai ser a Débora Murakami. Cadê a Débora Murakami? Calma, gente. Um povo senhor. Vamos contar 10? 10, 8, 6, 4, 2. Vamos pro próximo. Daqui a pouquinho, superamos 80, hein? Vamos pro próximo. Rodrigo Santos. 670. Tá aí, Rodrigão. Daqui a pouco o time. Não, falou que ia esquentar, mas tinha. Não, tá aí. Rodrigo Santos, 760. Eu deixei de evento com ele por causa disso. O cara falou que ia chover, choveu, eu não levei ele no evento. Vamos pra contagem com força? Vamos lá, gente. 10. 8. 6. 4. 2. 1. Ó. Rogério Carvalheiro. Tá aí, não? Não tá aí? Engraçado, como é que você sabe? Ó, vou chamar uma que tá aqui, hein? Essa tá aqui que eu tô vendo o rostinho dela. Vamos contar. 10, 9, 8, 7, 4. Ó, a próxima aqui é a Dona Marlene Enzo. Tá aí a Dona Marlene Enzo? Marlene Enzo. Falou, você falou o nome? Marlene Enzo. Não falou o nome, não. É, não falou o nome. De quem? Você só foi pra contagem e não falou o nome. Era do último, a contagem foi do último. Falei o nome de todo mundo, pô. Tá bom, gente. Falou. Foi ó, o Rodrigo, ó. Foi o Rodrigo Santos 670, a gente contou. Obrigado, Fábio. Lembra? Bonita camisa, Fábio. É, a gente falou aqui da Débora Murakami. Contamos de novo, não foi? Foi. Pois é, gente. Tô falando aqui. E a próxima? Não daria, Dona Marlene Enzo? Vamos aqui pro Laércio Emanuel. Laércio Emanuel. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Aê, pode pegar lá, faz uma foto com ele. Ação Social Regina, muito obrigado. Deus abençoe vocês. O engraçado é que ele fala com medo, né? Ele fala com medo de ser ele. É. E aí, vamos lá, pessoal, vamos dar continuidade aqui. Festa de 1º de maio, é aqui mesmo, Avenida Matarazzo. Pra quem não sabe, essa é a maior festa feita no município de São Paulo. Aliás, no estado de São Paulo. Essa é a festa. Inclusive, eu não sei se está tendo em outro lugar. Eu acho que só está tendo aqui, Avenida Matarazzo, essa festa. Certo? Oficialmente. É essa. Feita direto para vocês. Então, todos nós estamos imbuídos, nós que somos aqui de Menino Matarazzo. Essa festa é feita por nós aqui também. Todos nós moramos aqui. Isso é que é legal. Não é importada. Essa festa é aqui. Ailton Gazumba mora aqui. Eu moro aqui. Djalma mora aqui. Todo mundo mora aqui. Vocês moram aqui. Certo? E é assim que tem que ser. Falando em quem mora aqui, vamos dar um abraço para o pessoal do Vila Copos. Sim. É isso aí, pessoal. Valeu, viu, rapaziada? Tamo demais, junto. Galera, tamo aqui hoje. Overdose, em homenagem a você, trabalhador que tem em casa, que acorda
isso aí. Que raba, que paga os seus impostos. Todo mundo junto. Tamo junto, aqui é um só. Irmã. Nós. Aproveitar aqui essa oportunidade aqui. Galera, buscou. Seguinte, eu quero o Djalma. O Djalma está aqui na condição aqui de apresentador, mas nesse momento ele vai deixar de ser apresentador. E eu e o Eloy. Obrigado, Ludovic. Você que não segue o Eloy, obrigado, segue, James. Segue ele lá nas redes sociais. E você que ainda não segue o Ailton Kassumba, me siga lá nas redes segue sociais. Segue aí. É. Galera, é o seguinte, eu quero apresentar para vocês um pouco da história do Heróis dos Lacres, que tem feito um trabalho incrível aqui na nossa região. Prender esse meu cargado, Heróis dos Lacres é do bairro de Avelino Matarazzo, 100% social, 100% social, tem beneficiado muitas pessoas. É só pra eu não cair no futuro abaixado. E é impressionante como não acredito. Está disponível. Tem muita gente que quer ajudar, mas não tem. Esquece isso. Passa ele por cima aí. Todas as pessoas. Você está disponível, as coisas fluem. Cara, tem cada história incrível com o Herói dos Lacres. A última história que eu quero compartilhar com vocês, que vocês podem acessar lá no Facebook, aquela moça que ligou pra mim, que mandou mensagem dizendo assim, ó, eu tenho umas latas de leite. Era tipo leite não, aquelas latas de leite cara. Leite não doi, foja. Olha só, caríssimo. E ela falou assim, olha, eu quero doar. O Tião falou, olha, eu não tenho ninguém pra doar, mas manda aqui. Dito e feito, dois dias depois alguém manda mensagem. Djalma, tô precisando desse leite. Olha só que incrível, que história incrível. Então eu quero apresentar pra vocês aqui, chamar o Ari, que faz parte do Heróis dos Lacres. Quero chamar o Magrão, que faz parte também do Heróis dos Lacres. Esses camaradas aqui, ó, que tem feito. E quero também chamar o Djalma. Tô chegando. Galera, é o seguinte. Tiveram aí em várias emissoras, mas eu quero aqui soltar um vídeo, eles passando no SBT, com uma reportagem que foi feita aqui no nosso bairro, e isso é incrível. Tá pronto aí, meu mano? Solta então pra nós aí, pra vocês conhecerem um pouquinho. Atenção na matéria que eu vou trazer agora, são aqueles lacres de latinha, né? Que você abre a latinha, aquele lacre. Pois é, normalmente você joga no lixo, né? Então, para o pessoal lá na Zona Leste de São Paulo, eles significam ajuda e mudança de vida. É que esses lacres são trocados por cadeira de roda, por andadores e outros equipamentos que vão parar na casa de pessoas carentes que estejam precisando deles. A repórter Sandra Redivo foi conferir de perto essa iniciativa e você que está me acompanhando agora, quero te convidar. Alisson, como é que eu faço para ajudar, pai? Quer dizer que um lacre de latinha pode se transformar nisso? Boa! Dona Odília tem 99 anos e sempre se virou muito bem sozinha, mas há 20 dias tudo mudou. Ela sofreu uma queda e fraturou o fêmur. Foram duas cirurgias e agora a camada enfrenta um longo processo de recuperação. Mas graças à doação dessa cadeira de rodas, ela pode se locomover outra vez. A neta é quem está ajudando. Não demorou nem 2 dias, eles já vieram aqui. Com a cadeira. Vai ajudar bastante. Já ajudou, né? Ontem ela foi fazer exames e foi com a cadeira. E hoje ela precisou sair também para ir no banco com meu pai. E usou a cadeira também. A cadeira foi doada pela ONG Heróis do Lacre. Djalma, Ari e Givanildo são os líderes desse grupo com mais de 50 pessoas. A logística deles é bem simples. Arrecadar lápis de latinhas de alumínio, focar por equipamentos, Salve. Como cadeiras de rodas, andadores, mesas, tudo que as pessoas com necessidades precisam. Nós retiramos os lápis de coleta, fazemos todo o trabalho da reciclagem, vendemos, revertemos a cadeira de rodas e já levamos para a fila de pernas. Hoje nós temos uma fila de pernas de mais de 60 famílias esperando uma cadeira de rodas. A ONG Heróis do Lacre existe há 3 anos e já arrecadou 120 cadeiras de rodas, 30 de banho, vira de frente, 130 vira de ficar aí, magrão. E equipamentos menores. Foram doados para as famílias carentes da Zona Leste de São Paulo. Eles até perderam as contas de quantos quilos de lacres conseguiram juntar. A gente pensou assim, ó, magrão, eu acho que umas 3 cadeiras de rodas que a gente consegue doar. Tá aí, pessoal, Magrão, um dos super-heróis dos Heróis do Lacre. Valeu, Magrão. A gente, eu sou com a gente diz, olha, time de futebol, empresas, os bares da região, muita gente da Zona Norte, Zona Sul, uma coisa que o nosso forte mesmo é o Virem Matarazzo aqui na Zona Norte. Fazer aquela conexão, hein, com o herói, tirar foto no carro do outro herói. Show, show, show.
O som subiu aí, mesa. Para ser esse ponto de coleta. Uma mesinha, uma garrafa pet, as pessoas vêm para levar o bolo para casa e já aproveitam e colocam o lacre aqui dentro. Muito simples, muito rápido e ajuda muita gente. Essa farmácia faz parte da campanha desde o início. Todas as vezes que a gente consegue reverter a troca das garrafas por uma cadeira de roda, a gente divulga aí nas redes sociais para que quem está participando possa ver que realmente é um projeto sério, né? Que ela realmente está ajudando. Mas eles não querem parar por aqui. A ONG, que hoje se concentra na zona leste da cidade, quer crescer. Isso é coisa muito massa. E aí, como é que vai chamar lá? Esse é o nosso. Se é a ONU, a maior ONU, se você está vendo lá, quem quiser ajudar diretamente com os equipamentos, também pode, novo, usar, até quebrar, que eles aceitam. A gente tem uma parceria com um rapaz aí que ele faz a reforma pra a gente reforma as cadeiras e acaba doando também. Fazendo bem sem olhar a quem, né? A gente tem que dar ajuda no próximo. Uma salva de palmas para os heróis dos lacres, pessoal! Oh. Não, tá fraco. Uma salva de palmas para os heróis dos lacres! Vem forte, vem forte! Vem, Magrão, vem ali, vem aqui na... Quem aqui já conhece o herói dos lacres? Levanta a mão, aqui do bairro, aqui do bairro. Oh, muito obrigado, pessoal. Quem não conhecia, vai conhecer agora. Segue a gente nas redes sociais, é um trabalho sério. Essa foi só uma matéria que passou no SBT, mas se colocar lá... Heróis do Lacres da Record vão passar na CBN, na UOL, porque é um trabalho sério. É um trabalho sem fins lucrativos, ninguém ganha dinheiro com isso. A nossa intenção é doar cadeiras de rodas. Mais de 200 cadeiras de rodas foram entregues, mas o nosso desafio é muito grande. Nós temos uma família de mais de 60 famílias esperando uma cadeira de rodas. Então, pessoal, você que está tomando a sua latinha aí agora, não jogue o lacre fora. Daqui a pouquinho a nossa urna vai ficar aqui para frente de novo. Nós tiramos... Porque chegou o batimóvel, mas depois vai vir na urna e aí vocês colocam o lacrezinho lá dentro, tá bom? Pessoal, informação bem importante, se você quiser conhecer todas as doações que nós realizamos, nós postamos. Então segue a gente lá, assiste a história, porque é uma mais emocionante do que a outra, tá certo? Beleza, galerinha? Então mais uma salva de palmas para os camaradas que fazem um trabalho incrível, sério. E a GPV Matarazzo. Só para reforçar, daqui a pouco nós temos o Fabiano Rodrigues, nós temos aqui o Time E. Peraí, abre o peito, abre o peito, como se camisa. Isso. Que vai mandar um som aqui top. Bate, galera, é o seguinte, só um prazer, daqui a pouco vamos ter um tributo ao pé de meia, junto com a família Deireles, mandando um forno aqui para nós. RG Samba, né? Vai vir também, isso aqui. RG Samba vai estar na homenagem aí ao pé de meia. Oh. E também o Pastor Prado, que gravou demais com a galera, muito conhecido, vai estar aqui também com a gente, beleza? Daqui a pouco vamos soltar o som, tem muita coisa boa pra acontecer. Ainda tem. E os anos 80 aí, fala pra nós. Daqui a pouco tá entrando Super Anos 80, quero ver todo mundo dançando. Já são aí, hein? Super Anos 80, daqui a pouco o Batman vai aparecer por aqui, junto com o Super Anos 80. Hoje é só festa, até as 22 horas, trazendo alegria para a família Emelinense. Tamo junto! Beleza? Mais uma vez aí o nosso agradecimento aí à Secretaria de Cultura e Turismo e também à Subprefeitura de Emelino Matarazzo, na pessoa do nosso subprefeito Joel Bonfim. Agradecendo também ao prefeito do município de São Paulo, Ricardo Nunes. Olha, faz o seguinte, ó, eu vou destravar a cadeira, puxa ela e encosta ela aqui, entendeu? Pra ficar Gilberto livre. Braga, parceiro de Emelino Matarazzo e Ponte Rasa. Gilberto Nascimento, o Braga na realidade é o ator. Vereador Gilberto Nascimento. Que está fazendo a diferença na nossa região, fortalecendo inclusive a subprefeitura no seu trabalho do dia a dia. É assim, pessoal. Subprefeitura, ela trabalha, ela é do município, só que também recebe emenda.